amores, linda Lili, Lili hoje vem com vocês, tá, meninas, fazer uma hidratação para o blog da Menina Fro, tá, que é o blog aí da Luciana Ramos, tá bom, meninas? E ela me convidou a participar de uma série que ela tá fazendo no blog dela, que é a série Coisa de Menina, tá? E eu vim com muito prazer fazer essa hidratação que eu tô fazendo, assim, uma vez na semana, tá? Que é a hidratação com maisena da Lili, né? É uma gororoba, tá? Que eu tô fazendo nos cabelos e que tá deixando o cabelo super hidratado e macio, tá? Então eu venho trazer pra vocês, tá bom? Primeiramente, pra minha do blog da Lu, tá? É, eu uso o Enê, tá, meninas? E esse aqui é meu cabelo com o Enê. Eu vou pentear, ele tá assim baixinho. Tem mais ou menos uma semana que eu... Tá piscando, tá? Que eu apliquei o Enê Zilda, tá? Eu só fiz lavar, fazer hidratação e botar na touca. E o cabelo está assim, desse jeito, parecendo que o boi lembeu, tá? É, meu cabelo tá sujo. Tem 3 dias que eu não lavo a cabeça. Deixei pra lavar hoje, pra fazer essa hidratação, né? E aqui, gente, é só touca de meia, tá? Eu não tô usando prancha mais. Tem... Desde o... Acho que desde o Enê, Eva da Amazônia, que eu não tô mais pranchando o cabelo, tá? E o cabelo, eu botei na touca e ele tá assim, ó. Parecendo que o boi deu uma lambida nele de noite. E hoje eu não dormi de touca, eu dormi de cabelo solto. Então, ele tá assim, desse jeito, tá? Eu prendi o cabelo, tá bem baixinho mesmo o volume. Graças ao Enezinho. Mas então, vamos lá pra hidratação. Bom, eu vou começar primeiro mostrando o shampoo que eu vou usar. Eu vou usar esse shampoo aqui, da Gota Dourada, que é a Gota Premium, tá? Gota Cosmética, Gota Premium. Esse shampoo, ele é um desamarelador, tá, meninas? Mas eu uso ele a cada 15 dias, tá? Porque ele deixa um brilho lindo no cabelo. E eu acho que ele realça mais o meu preto, tá? Na minha opinião, né? Então eu vou usar primeiro ele para lavar os cabelos. Para fazer a hidratação, eu vou usar pote da hidratação da Gota Dourada, a maisena, tá? Meio copo de leite morno, tá bem quente mesmo, acho que dá pra ver a fumaça, dá, né? Tá bem quente, então meio copo de leite morno, glicerina, tá? E 3 ampolas de vitaminas, tá bom, meninas? Isso que eu vou usar, tá? Então, eu vou lavar os cabelos agora e daqui a pouco eu volto mostrando a vocês o preparo da hidrata, tá? Então, até daqui a pouco, meninas, já lavei o cabelo e aqui tá frio pacas. E a água está gelada demais. Mas assim, eu já lavei o cabelo, tá? Eu lavei 2 vezes o cabelo com shampoo e ele deixa o cabelo... Ele limpa bem mesmo o cabelo, tá? O cabelo fica um pouco ressecado, tá? Mas ele limpa bem mesmo o cabelo. Eu vou dar uma penteada básica aqui, tá? Com a escova. Eu não gosto de pentear o cabelo molhado, tá? E quando eu penteio, eu prefiro usar essa escova pra pentear. Aquela pedra removeu. Secar mais um pouquinho aqui. E vamos lá. É preparar. Eu sempre, pra quem me perguntou, eu sempre aperto o cabelo, tá, gente? Eu não esfrego. Eu vou apertando o cabelo, tá? Pra enxugar quanto é. Bom, então vamos lá preparar, né? Eu vou pegar minha maisena. Tá? Vou usar essa aqui pra pegar ela, tá? Essa aqui eu já deixo ela separada pra eu botar no cabelo, tá, gente? Eu não uso lá na cozinha não, tá? Vocês me veem enfiando esse negócio aqui dentro, vai pensar que é essa mulher. Depois vai, pega a maisena com a colher pra fazer bolo, não. Essa aqui fica separada, tá? Então eu botei 2 colheres de sopa, tá? Venho agora com o meu leite morno. E tava bem quente mesmo, agora já tá morno. Tá? Meu copo desse de leite.
Vou colocar aqui. E vou misturar. Se vocês quiserem, vocês podem levar ao fogo, tá? Essa mistura aqui, vocês podem levar ao fogo, tá? Se vocês quiserem. Não, não precisa. Eu misturei, ela tá assim líquida. Tá. Eu vou colocar só mais um pouquinho de maisena. Porque às vezes eu coloco duas colheres, aí não dá, eu tenho que fazer mais um pouquinho pra poder passar no resto do cabelo. A louca de cabelo solto. Cabelo preto. E agora vem com a hidratação da gota dourada. Mas vocês podem usar a hidratação que vocês quiserem, tá? Eu já fiz com essa espermacite de baleia. Já fiz com outros que eu tenho aqui. Hoje eu vou fazer com a de cá, tá? Eu vou colocar 2 colheres de sopa. No caso, esse tanto aqui da minha espátula, eu vou colocar 2. A cor dela é essa aqui, ó, gente. Esse roxinho, bem clarinho. Tá um negócio bem clarinho. Vou colocar 2 colheres. Cheirosa. Essa hidratação da Gota Premium é cheirosa. Tô doida esperando acabar logo essas que eu tenho aqui, poder comprar mais. E eu vou comprar outra da Gota Premium que eu vi. Eu esqueci o nome agora, tá? Mas eu vi ela no Atacadão. E eu vou ver se eu compro ela. É muito boa também. Bom, já viram que eu botei o leite, tá? E botei o creme agora. E já mudou a textura, né? Ela fica assim, branca, por causa da maisena, tá? Minha do leite. Já viu que já mudou a textura, né? Como tá? E eu esqueci o meu pincel. Minha glicerina está lacrada, porque eu acabei de comprar, a outra que eu tinha aqui já acabou. E eu uso 2 tampinhas dessa, de glicerina. Vou botar aqui, ó, 2 tampas dessa, de glicerina, tá? Essa aqui eu comprei na farmácia, eu paguei nela R$1,49, tá? R$1,50, porque não vou me dar 1 centavo de tudo. Então, 2 tampinhas dessa, de glicerina. Ressuscita-me, né? E agora vamos para a hidratação. Para as ampolas. Eu vou usar essa aqui, semi de lino, tá, meninas? Eu vou usar 10 gotinhas dessa ampola. Semi de lino. Vou usar também tratamento capilar 12 em 1, tá? Essa aqui. Ela contém aminoácidos essenciais, ela é 12 em 1, aminoácidos essenciais, né? Ação direta sobre a parte mais interna da fibra capilar. Então, 10 gotinhas dessa aqui também. E vamos lá para o concentrado capilar. Crescimento e fortalecimento. Ah, que é essa aqui. Ampolas. Essas ampolas você acha na caixa de beleza de R$1,50, R$1, né? Tomei 10 gotinhas dela. Essa aqui eu consegui abrir normal, as outras. E aí vamos misturar. E eu esqueci o pincel lá fora. Às vezes eu vou ter que usar a mão e eu vou fazer uma meleira pra nada. Bom, voltou novamente ficar líquida. Líquida. Líquida é bom. Eu já comecei a melar aqui. Líquida. Né? Então tá. Eu vou dividir os cabelos. A última vez que eu fiz, eu coloquei queratina, tá? Queratina líquida. Mais ou menos umas 10 ml de queratina. É como se fosse uma touca de gesso, tá? Que leva maisena, mas só que não vai pro fogo, tá, meninas? Eu uso leite quente, tá? O leite morno, mas não vai pro fogo. Não faço aquele mingau, mas vocês podem fazer também se quiser.
Se vocês acharem que essa mistura não vão dar pro seu cabelo, vocês podem colocar uma colher a mais, tá? Essa aí é a mistura, a quantidade que dá pro meu cabelo, porque meu cabelo é curto, mas vocês podem colocar uma colher a mais, tá? O cabelo tá lavado, tá úmido. E agora vamos lá passar no cabelo todo. Tá quentinho, tá morninho. Esse negócio ralo assim é bom passar. Bom, ó, eu tenho o meu cabelo ressecado, tá? Então eu passo da raiz pros comprimentos, tá? Até as pontas. Mas se seu cabelo for oleoso, evite passar na raiz, tá? Passa só no comprimento. Vocês vão, se sobrar aqui, que eu sei que vai sobrar, eu vou deixar para passar no cabelo de cartaz. Vão enluvando, passa mecha por mecha, tá? Bota mecha. Bom, vocês vão passar essa mistura mecha por mecha. Vão deixar uma hora ela no cabelo, tá? Depois que passar toda, vocês colocam um saco plástico, colocam uma touca laminada. Deixa uma hora no cabelo. E eu vou usar esse shampoo aqui da Gota Premium, tá? Que também é um desaminador e fortalecimento, tá? Então eu vou usar ele depois que eu retirar isso aqui. Então eu vou deixar uma hora na touca e na touca laminada, tá? E depois eu volto com o cabelo seco, natural, pra mostrar o resultado dessa hidratação pra vocês. Então, até daqui a pouquinho. Bom, meninas, voltei com o resultado da nossa hidratação, tá? Para a série Coisa de Menina. Uma menina, acho que é do blog Menina Pro, da Luciana Ramos. Tá frio em Salvador, gente, tá chovendo desde manhã, tá? Meu cabelo não secou ainda completamente, tá? E eu deixei o meu secador na casa de minha mãe. Então eu não pude nem secar, terminar de secar o cabelo com o secador. A parte daqui de trás ainda tá meio úmida. E eu estou morrendo de frio, tá? Vim tomar banho pra tirar essa hidratação nesse frio que tá. Foi o maior sufoco, mas eu tinha que tirar. Então vamos lá. Bom, eu gostei muito do resultado que ela dá. Vocês podem ver o brilho, tá? Que ela deixa no cabelo. Gostei muito. Meu cabelo agora vai ficar assim, com essa parte, essa ondinha aqui, mas até que eu gosto. Então, o brilho que ela deixa no cabelo, tá? O cabelo fica leve, não fica, não é a caracterização que deixa o cabelo pesado, ó. O cabelo fica bem leve, tá bom? Hidrata bastante, ó, o brilho. Gente, eu adoro o brilho que essa hidratação deixa no cabelo. Deixa o cabelo bem brilhoso, bem soltinho. Por estar um pouco úmido aqui atrás, tá? Mas ele tá bem soltinho. Ajuda também a diminuir o volume, tá? É muito boa essa hidratação. E eu gostei muito, tá? E super recomendo pra vocês fazerem. Como eu falei, quem tem cabelo oleoso, eu não aconselho passar ela na raiz, tá? Não deixa o cabelo ressecado. Você sente um cabelo bem macio mesmo, tá, meninas? Eu gostei muito. Aqui agora é só uma touca de meia que eu vou fazer, tá? E amanhã ele tá lindo, maravilhoso. E é isso aí. Até as pontas do meu cabelo também hidrataram bastante, tá? Bastante mesmo. É isso aí. Lu, muito obrigada pelo convite, tá? Eu amei, eu adorei. Espero ser convidada mais vezes, né? Pra trazer dicas para suas seguidoras, suas leitoras, né? E tá aqui o vídeo que você me pediu, tá? Foi com muito prazer, com muita honra que eu faço, tá, meninas? E um beijo, um cheiro da Lili. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo, tá? De hidratação, tá? Que essa foi a hidratação com leite maisena da Lili, tá? Então, um beijo. Todas as meninas do blog Menina Flor, um cheiro e um forte beijo, tá? Um beijo e fica com Deus. Vai, vai.